Quero agradecer a Deus por esta oportunidade. Meu amigo pastor Jefferson, Deus abençoe. Pastor Alexandre, todos os obreiros aqui. Fazia tempo que vim saindo para vir aqui, mas Deus preparou. Eu falei, Jeff, estou indo aí. Se tivesse combinado, tinha dado certo. Aí Deus preparou. Estamos aqui hoje para glorificar o nome do Senhor Jesus. Verso 35 do capítulo 18 do livro de Lucas vai dizer assim: chegando ele perto de Jericó, estava um cego assentado à beira do caminho, mendigando. Ouvindo passar a multidão, perguntou que era aquilo. Disseram-lhe que Jesus de Nazaré passava. Então ele chamou: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Os que iam na frente repreendiam-no para que se calasse, mas ele clamava ainda mais: Filho de Davi, tem misericórdia de mim. Jesus parou e mandou-lhe que trouxesse o cego. Chegando ele, Jesus perguntou-lhe: que queres que te faça? Respondeu: Senhor, quero ver. Pode tomar seu assento, glorificando a Jesus. Creio que o Senhor Deus tem algo para falar conosco. A minha esposa já testificou aquilo que o Senhor Jesus fez em 2019. Foi um ano, final do ano terrível que passamos. Só para aumentar a fé ainda mais dos irmãos, quando a minha esposa foi para Bauru, ela ficou 16 dias internada lá. E meu vizinho, ele falou para meu pai se ele pudesse levar, meu pai pudesse levar ele até o banco, porque precisava acertar um negócio. Mas ele tem carro. Meu pai pegou e levou ele no banco. Aí ele voltou. Meu pai parou o carro em frente de casa. Ele pegou o dinheiro, deu para o meu pai e disse: olha, eu não sei o que é, mas Deus estava me incomodando tanto que era para dar esse dinheiro para o Flávio. Era R$1.000. E era o dinheiro que precisava para poder estar indo e voltando de Bauru. Então Deus, ele sabe, ele conhece a sua necessidade. Como foi dito aqui, só basta você orar, clamar, que Deus entrega as bênçãos dele para você. E lá no hospital, a minha esposa ficou internada na ala de oncologia, de câncer. Lá a gente pôde ver o agir de Deus. Pessoas que foram curadas de câncer, outras que desceram à sepultura, outras que tiveram a oportunidade de entregar a sua vida para Jesus, mas outras também que não teve a oportunidade. Até teve, mas não aceitaram e desceram à sepultura. O que Jesus nos fala nessa noite é que devemos estar preparados para todas as situações. Devemos estar preparados para tudo, porque se Jesus voltar hoje, não espera você que você vai se preparar, não, tem que estar preparado para a sua vinda, tanto no coletivo quanto no individual, porque Jesus vai voltar para a sua igreja. Mas quantos já estão descendo a sepultura e não tiveram a oportunidade? Amém? Meus irmãos, no livro que lemos, Jesus está narrando essa história, Lucas está narrando essa história, e quando Jesus chega em Jericó, perto de Jericó, Mateus escreveu, Marcos escreveu, sobre o cego de Jericó, Bartimeu. Dentre tantos que Jesus curou, dentre tantos que Jesus fez, foi narrada a história deste homem, o cego Bartimeu. Era a oportunidade que ele tinha, era a sua última oportunidade que Jesus estava passando em Jericó. E ele clama a Jesus: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Ele clamou, pediu a Jesus, pediu a misericórdia de Jesus. A multidão, o povo que ali estava, falou: oh, não adianta, calma, fica no seu canto, fica tranquilo. Mas Jesus, ele ouve. E a Bíblia diz que Jesus, ele pede para chamar o cego.
Algo que me incomodou quando estava lendo isso foi que pedimos tanto para Jesus, mas também devemos estar preparados para obedecer o chamado de Jesus. Entenda, o cego ele clamou, pediu, buscou, clamou a misericórdia de Jesus. Agora ele tem que estar preparado para obedecer o chamado de Jesus. A quantos aqui já pediu, a quantos aqui já clamou, a quantos aqui vem buscando, pedindo a Deus, mas Jesus está chamando e você não está obedecendo aquilo que ele tem para a tua vida. O que afastava, o que não queria impedir do cego Bartimeu ir até Jesus era a sua capa. Ele lança a sua capa. Eu não sei aquilo que te impede de ir e fazer aquilo que Jesus te mandou fazer. Tenha obediência. Há algo às vezes que está em nós que impede de fazermos aquilo que o Senhor Jesus nos entregou. Eu não sei o que está te impedindo, mas Jesus está dizendo assim para você: olha, larga isso enquanto é tempo, porque o que eu tenho para você é maior e melhor daquilo que você pode imaginar. Deus tem algo especial para tratar na tua vida, na tua história, na tua família, e vai fazer um rebuliço. Mas primeiro você precisa obedecer um chamado do Senhor Jesus Cristo. Vai ficar rodeando até quando? Vai ficar fazendo corpo mole até quando? Jesus está dizendo para você: vem logo, vem depressa, que eu quero fazer a minha obra. Vem logo, vem depressa, que você vai ver a prosperidade na sua vida entrar em ação. Mas depende de você ser obediente à voz do Senhor Jesus Cristo. Às vezes rodeamos tanto, projetamos tanto, mas esquecemos de falar para Jesus: olha, Senhor, é isso que o Senhor tem para mim, é isso que o Senhor quer para mim. Mas é mais fácil edificar a nossa casa do que trabalhar e edificar a casa de Deus. É tão bom, né, deixar a casa bonita e esquecemos a casa de Deus. A prioridade sempre será a obra de Deus. Deus nos ensinou, Deus me ensinou tanto tempo. Quando eu fiquei desempregado, após um tempo, o pastor Jefferson me deu a oportunidade de trabalhar no kit. Batia a palma o dia todo. Era a vitória. E Deus multiplicava. Às vezes uma não aceitava, a outra pegava. E depois no dia do acerto, Deus fazia a obra ali. Era só milagre. Mas isso Deus vai testando a fé, em te ensinando, tendo experiência. Depois fui para Lençóis trabalhar lá. E minha esposa, continuamos orando. Porque antes do Jeff me dar essa oportunidade de trabalho, meu filho era bem pequenininho. Não tinha dinheiro para comprar fralda. Não tinha dinheiro para comprar o leite. Era uma prova em cima de prova. Mas Deus sempre dizendo: vai chegar o final da prova. Deus vai dar a bênção. Depois desse tempo que se passou, Deus me deu a oportunidade de trabalho novamente. E Deus foi me dando a oportunidade de trabalho. E fui trabalhando, não deixando a oportunidade, porque temos que trabalhar. E nesses últimos tempos agora, Deus concedeu uma vitória para nós, abrir uma empresa, e Deus está abençoando, está crescendo. Mas temos que ser obedientes. E na área espiritual, estamos pregando. Logo vamos fazer aquilo que Deus quer, se for da vontade dEle. Mas tudo é ser obediente ao chamado que Deus tem na nossa vida. Só vai desenrolar o mistério que Deus tem contigo a partir do momento que você aprender a ouvir a voz do Mestre Jesus. Quando você aprender a ouvir a voz dele, você vai ver que o teu ministério vai crescer, a tua vida vai transformar, você vai ser uma pessoa diferente na tua casa, não será mais o mesmo, não será mais a mesma. Aonde você colocar a planta dos teus pés, vai ser abençoado. Para quem você orar, Deus vai bradar, e a vitória vai chegar no nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Tem milagre para acontecer. Deus tem história para trazer na tua vida. Deus tem história para a tua casa. Só basta você nessa noite se levantar, te colocar de pé e seguir adiante, avante, que Deus tem algo.
algo na sua história, na sua família. Oh glória, Deus insiste em dizer aqui, o que Ele precisa, o que Ele quer, é de mais obediência da tua parte com Ele. Há quanto tempo Ele vem falando contigo, mas você insiste em desobedecer, você insiste em voltar atrás, você insiste em deixar para lá. Ei, Ele te dá mais uma oportunidade nessa noite. Levanta enquanto é tempo, e vai em frente enquanto é tempo, porque a obra dele é grande na sua vida. Há tempos o cego mendigava, há tempos o cego andava com uma capa, há tempos o cego só podia chegar na Porta Formosa, porque não podia entrar no templo, era separado, excluído da sociedade. Mas o Senhor Jesus Cristo teve um encontro com este homem, ei, aquele que só podia chegar na porta, aquele que vivia mendigando, agora teve a sua vida transformada. Aleluia! Voltou a enxergar, voltou a andar no meio da sociedade, voltou a agir como um ser que o Senhor Deus chamou ele. Ele transformou ele, ei, Ele te chama hoje, Ele te transforma hoje, Ele te levanta hoje, Ele transforma a tua história hoje, Ele te levanta como homem e mulher de Deus diferente hoje, é hoje. Levante a mão, adore ao Senhor Jesus Cristo nessa hora. Oh, aleluia. Oh glória, aleluia. Jesus tem plano de salvação para tua casa. Aí você se questiona: Senhor, mas há quanto tempo? Vai demorar quanto tempo ainda para se cumprir aquilo que o Senhor tem comigo? Ei, fica tranquilo, fica em paz, Ele está no controle de toda a situação, Ele está no controle do tempo, Ele está no controle da tua vida. Senhor, mas quanto tempo por esta prova? Parece que entra ano, sai ano, a prova vem, a situação continua a mesma. Ele está dizendo: fica tranquilo, fica calmo, o negócio é você obedecer, só isso, não precisa de mais nada. Obediência, fidelidade, lealdade, oh glória, buscando a santidade, buscando a presença. E quando você continuar fazendo isso, Deus vai bradar do céu, oh glória, a glória vai descer e a transformação vai chegar na tua casa. Vai adorando. Tem renovo espiritual para a tua vida, tem renovo na tua história, tem renovo no teu trabalho, tem renovo. Não, mas não precisa fazer cirurgia, as amígdalas já voltaram ao normal. Não precisa mais. Todo ano ele ficava com a garganta inflamada, era bezetacil em cima de bezetacil. Eu acho que era 5, 6 vezes no ano, para mais, que ele tinha a sua garganta inflamada. Mas a hora que ele foi no médico, o médico: mas quanto tempo faz que esse menino já não fica com a garganta inflamada? Olha, doutor, vai fazer mais ou menos um ano. E até hoje, se ele ficou, foi, acho que foi uma vez, e faz tempo. Sabe por quê? Jesus continua curando, Ele continua operando milagre ainda. Ei, às vezes você fica pensando: olha, eu ouço tanto falar de milagre, não é isso, pastor Gerson, que está passando por um milagre até hoje, e Deus está garantindo a vitória, porque é Ele que dá a vitória, é Ele que faz milagre, é Jesus que faz, é Ele. Quando você entrega a sua vida para Ele e anda em obediência na palavra, fica tranquilo, e quem garante a vitória é Jesus.
Ele diz, mas será? Não, tá dando, você vai ver, espera aí. Oh glória, ela foi fazer o teste e deu o que? Positivo. Oh glória, aí ó meu filho aí, é um milagre nosso, está aqui. Oh glória, Deus tem milagre para você também. Oh glória, Jesus tem algo diferente para a tua vida, para a tua casa, também tem. Eu não sei o que você vem pedindo, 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 e até hoje não aconteceu. Ainda fica tranquilo, mas vai acontecer. Espere mais um pouquinho só, que a vitória está descendo completa na tua vida. Não desista, mas persevere. Oh, aleluia. Continue sendo fiel. Olha este homem como teve a sua vida transformada. No verso 42, no verso 43 diz que ele voltou a enxergar. Ou seja, ele enxergava, por um tempo perdeu sua visão. Agora imagine caminhar, andar somente de lembranças. Tem gente que está assim, não é? Que está caminhando, está andando, mas está vivendo somente das lembranças. Ei, Jesus tem coisa nova. Não é só de lembrança, o que passou, passou. Agora o que ele tem para você é algo novo e só depende de você. É só depende de você ouvir a voz dele hoje. Joga tudo aquilo que está impedindo de você alcançar aquilo que ele tem para você. E com ele, olha Jesus, eu estou aqui. Aí Jesus vai perguntar, mas o que tu queres que eu te faça? Jesus, eu não quero mais nada não. Eu só quero voltar a enxergar. Chega de viver de passado. Chega de viver de lembrança. Chega, chega. Agora que ele tem algo novo, é novo. A partir de hoje, adiante, é algo novo para a tua história. É algo novo no teu ministério. É algo novo para a tua casa. É algo novo no ciclo de oração. É algo novo no corpo de obreiro. É algo novo, aleluia, na mocidade. É algo novo aqui na Assembleia de Deus da Missão, é, porque vai expandir mais, é assim né pastor, vai expandir mais, é algo novo, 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 é novo, vai adiante, vai adiante, vai adiante, é algo renovador, é algo renovador, é algo renovador para a tua história nessa noite. Oh, aleluia, levante a mão, adore a ele, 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 adore a ele. Oh, aleluia. Oh glória, ele tem renovo para você aqui hoje, ele tem renovo para você aqui hoje. Ei, até pensou, ai glória, até pensou em parar, até pensou em desistir, porque Deus, eu não estou aguentando mais não, essa prova está difícil, mas ele fala para você assim, olha, se você parar, vai ser pior, sabe por quê? O teu nome vai estar arriscado no livro da vida, e se ele voltar hoje, para onde vai a tua alma? Mas se você continuar fiel, oh glória, se você continuar fiel, continuar andando certo na presença dele, o teu nome continuará escrito no livro da vida, e quando Jesus Cristo voltar nos ares, o Espírito Santo nos levará ao encontro dele lá nos ares, oh glória, e de lá partiremos para a glória, e numa só voz, num só tom, a igreja vai dizer assim: Santo, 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 Santo é o Rei da Glória. Vale a pena ser fiel. Narabando e assuicho amando e blamarabando e quer mandar a face. A única coisa que nos afasta da presença de Deus é o pecado. Mas se você se arrepender, ainda existe oportunidade. Porque do jeito que está, não vai te garantir a salvação em Cristo Jesus.
Mas se você se arrepender de todo o teu coração, Jesus diz assim: olha, se pecardes, tenho advogado lá à destra do Pai Todo-Poderoso para interceder pela sua causa. Ainda há jeito, ainda há possibilidade. O improvável torna provável, porque Jesus transforma, Jesus muda. Ele é especialista em fazer isso, pegar alguém que não é e fazer alguém de posição. Mas depende de você, depende de mim, depende de nós. Jesus, mas eu não consigo, até tento, mas esse pecado me persegue. Até consigo ficar firme por um tempo, mas não resisto. Jesus está dizendo para você que Ele quer te libertar de algo que está te prendendo, de um pecado que está te afastando cada dia mais da presença dEle. Mas se você se humilhar, oh glória, se você abrir teu coração, o Espírito Santo nessa noite vai descer sobre ti. Oh glória, você vai sentir um calor tão forte que vai entrar na tua orelha, vai descer até o teu coração. Oh glória, vai transformar por completo. E a partir de hoje, oh glória, não será mais o mesmo. Oh glória, não vai ser mais o mesmo. Não vai ser mais a mesma. O Espírito Santo nessa noite, Ele desce sobre a tua vida agora. Agora, agora, agora. Você vai sentir algo sobrenatural. Eis que estou preparando a minha igreja. Eis que virá dias difíceis, mas a minha glória vai descer. Algo resplandecente vai acontecer. Somente aqueles que estiverem na posição, somente aqueles que estiverem na posição, sentirá algo diferente. Só aqueles que permanecerem na minha graça, na minha presença, vão entrar num sobrenatural. E a partir de hoje, desço na casa. Eis que tem cura, eis que tem milagre, eis que tem renovo, eis que tem unção renovadora na tua vida hoje, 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 hoje. Sentir a presença do Espírito Santo, aleluia, oh glória, é tão bom sentir a presença dEle. Quando eu fui batizado nas águas, como o pastor Jeff estava dizendo aqui, foi um dia de frio, né, pastor Alexandre, de manhã, estava um frio, um frio, um frio,
O Jefferson ia no batismo, acabou não dando para ele ir, para ele acompanhar. Eu almejava tanto ser batizado com o Espírito Santo que eu passava a noite toda orando. Passava a manhã toda orando: Jesus, eu quero ser batizado com o teu Espírito Santo. Eu quero sentir algo diferente, Jesus. Eu quero sentir esse calor. Eu quero sentir o fogo do teu Espírito Santo. Aí quando eu fui ser batizado nas águas, oh glória, quando eu fui entrando, já fui sentindo algo diferente. Quando eu levantei, aquele gelo já não era mais. Desceu um fogo quente do céu, oh glória, me tomou por completo. Fui batizado com o Espírito Santo. Quando eu fui saindo das águas, Jesus tomou algumas irmãs em revelação. Jesus desceu naquele lugar. Foi um culto gostoso de batismo. O que você quer dizer com isso? Até quando você vai viver desse jeito, hein? Correndo. Até quando você vai ficar fugindo, hein? Jesus quer ter algo contigo. Eita glória. Eu almejava ser batizado com o Espírito Santo. Agora tem gente que corre da presença dele, oh glória. Ele está dizendo para você que hoje não corra dele, mas venha na presença dele, que ele quer te envolver. Ele quer te envolver na presença dele também. Ele quer te envolver também. Eita glória, vai descer aquele fogo quente, quente, quente. Oh glória, você vai sentir algo renovador. Vai sentir a presença dele aí agora. Agora é a presença do Espírito Santo. É a promessa do Pai. Ele disse: eu vou, mas não vou vos deixar órfão. Eis que eu envio a presença do meu Pai, o Espírito Santo de Deus. Olha ele aí, ó, agora. Olha ele te renovando agora. Olha ele te renovando agora. Olha ele te renovando agora. Agora, agora. Olha aí, olha aí. Oh glória, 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 oh glória. É só você dar lugar. É só você dar lugar. Oh, glória. Aleluia, Jesus. Ela mandou o sou o Plemandarai. Oh, glória. A igreja, fique sobre vossos pés. O grupo de jovens pode estar louvando a Jesus? Venha louvar. Jesus tem algo novo aqui. Jovens, vem louvar Jesus. Jesus tem algo ainda para fazer contigo. Continue buscando a presença dele. Continue clamando a ele. Continue, continue. Irmãos, os jovens cantam Além do Rio Azul, tá? Pede reforço aí, chama a Júlia para cantar aí. Aleluia. Enquanto os jovens for louvando ao Senhor Jesus Cristo, vai pedindo um renovo, vai pedindo batismo com o Espírito Santo. Jesus pode fazer. Oh glória, Jesus ainda pode fazer. Ele está presente. Oh glória. Vai dando lugar, vai buscando, vai clamando a ele. Ele está aqui na casa, ó glória. Pede o que tu queres, é hoje, é agora. Vai pedindo a ele, mas fica aí, porque é hora que ele chamar. Você tem que estar obediente para obedecer também do chamado dele, é hoje. Oh Espírito Santo, aleluia, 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 aleluia. Oh glória, a igreja vai orando. Se porventura tiver alguém que não ainda aqui está aqui, não é evangélico, quer entregar sua vida para Jesus, vem aqui à frente. Você que quer se reconciliar, vem aqui à frente, eu quero orar por você também. Aleluia, vai orando.